tipo, essa aula, a gente já tá falando muito complicados. Na batera, vou passar a palavra pro Guilherme ali. Vinícius, manda ver aí, mano. Eu fiquei incumbido de apresentar essa cambada aí, né? Começar a guitarra vida, esse cara lindo, o Guilherme. Na bateria, esse cara aqui, o brother meu, Thiago Arzani. Não da guitarra, que é uma cara que encerada. Vitor! Esse cara aqui, lindo também. Luan Santana do Parnaíba, tá ligado? Luan Santana do Parnaíba, Vila Nova Cachoeirinha. Iago! Valeu aí, galera. E no baixo, Vinícius. Agora a gente vai mandar um som que vocês não conhecem. É um som nosso. O nosso CD, a gente tá pra lançar. E o nome do som é Moleque Doido. Eu quero que vocês dois tenham, gente.